No vídeo de hoje, o Bitcoin passou aqui a média móvel de 20 dias, entrando numa fase um pouco mais bullish. A gente vai ver juntos aqui o que isso aqui pode significar para o Bitcoin. E a gente vai olhar juntos aqui esse gráfico de médio e longo prazo, mostrando todas as fases do Bitcoin para você entender. Eu vou falar também sobre o meu plano de jogo e também por que eu acho que o Bitcoin pode sim, dentro de um ano aqui, atingir cerca de 100 mil dólares. E o que a gente precisa para isso acontecer? Então, fique ligado aí! Bom, entrando aqui no gráfico diário do Bitcoin, a gente viu que ele superou aqui a média de 20 dias, então saindo desse padrão bearish. Então, isso aqui foi um bom sinal para o Bitcoin. E curiosamente que ele bateu nessa linha aqui que eu te desenhei, nessa linha de tendência aqui de baixa, né? Do triângulo maior, que eu mostrei no último vídeo. Então ele bateu bem próximo dessa linha aqui, né? E já tá voltando aqui, né? Obviamente eu vou acompanhar se ele tá ficar acima dessa média móvel de 20 dias, para conseguir manter um momento bullish, né? Mas obviamente aqui, conforme eu falei no último vídeo, essa para mim aqui, mesmo olhando esse candle aqui, né, alto, a gente consegue ver que na verdade a volatilidade de Bitcoin ela não mudou muito, tá? Aqui a gente tem uma variação basicamente aqui de praticamente teve uma variação de 2% que Bitcoin, isso aqui não é muita coisa, tá? Então, uma volatilidade ainda pequena. E se a gente olhar aqui um pouquinho na, no, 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 no gráfico aqui, um pouquinho, afastar um pouco mais, aqui a gente vai ver que ainda o volume tá numa queda, tá? Então, isso aqui é importante acompanhar. A gente tem uma volatilidade pequena ainda com o volume queda. Então, isso aqui realmente ainda é preocupante, tá bom? Então, vamos acompanhar de perto aqui o que vai acontecer. Eu vou atualizar todo mundo aqui nos próximos dias, tá? Alguns níveis importantes aqui que o pessoal tem me perguntado, principalmente no grupo de Telegram, tá? Se você não tá no grupo de Telegram, não se esqueça, entra na descrição do vídeo aqui, eu vou deixar ali o link do grupo de Telegram, você pode me perguntar alguma coisa ou outra, a gente pode trocar alguma ideia sobre o Bitcoin, tá? Então aqui, se a gente olhar aqui alguns níveis importantes, tá? O Bitcoin, para poder entrar num novo ciclo de bull market, na minha opinião, ele tem que atingir essa linha aqui dos 10.500 dólares, tá? Essa linha verde que eu coloquei. Por que essa linha aqui? Se a gente vê essa linha aqui no passado aqui, o Bitcoin atinge essa linha aqui vários momentos, né? Aqui na história, aqui, né? Bitcoin recente, no caso. Em outubro de 2019, aqui, né? Nesse gráfico aqui do Bitstamp ele não bateu, mas algumas outras corretoras, como a Coinbase, ele bateu exatamente 10.500 dólares. Tá? Aqui também 10.500 dólares e aqui também chegou bem próximo de 10.500 dólares, tá? Então é um nível do Bitcoin muito importante a gente acompanhar, tá? Então, se o Bitcoin atingir, passar 10.500 dólares, para mim aqui eu vou entrar no modo full bullish, que eu vou estar aqui realmente entrando pesado com o Bitcoin, porque eu sei que ele vai atingir níveis bem maiores aí de 14, 16, 20 e para cima, tá? Então, realmente é importante ficar atento com esse número aqui, tá? E no lado oposto aqui, eu aconselho você também ficar atento nesse nível aqui de mais ou menos 8.600 dólares, que é um nível que também se a gente olhar aqui no passado, a gente tem vários suportes aqui, né? E se o Bitcoin baixa desse patamar aqui, a gente vê que a tendência dele vai ser uma tendência mais bearish. Então, é importante ficar atento nesse nível aqui também, tá? São dois níveis importantes para o Bitcoin, tá? Mas assim, uma coisa que eu queria deixar claro, que algumas pessoas têm falado também, bastante comentado no canal, que eu tô full bearish no Bitcoin, tá? No curto prazo, sim, eu acredito que o Bitcoin ainda tem um espaço para cair aqui. Se a gente olhar de novo o triângulo, né, que eu mostrei no último vídeo, esse triângulo aqui, ó, a gente vê que o Bitcoin tem ainda um espaço bem grande aqui para poder ter uma retração aqui, tá? Para poder antes de entrar no bull market, tá? Então é importante ficar atento, principalmente porque os mercados, né? Os mercados hoje em dia não estão numa situação muito favorável. Então a gente tem que acompanhar os mercados para ver o que o Bitcoin vai fazer aqui, tá? Então olhando aqui o volume de novo, né? O volume está caindo aqui, então com uma volatilidade muito pequena ainda, isso aqui para mim ela é bem preocupante, tá? Mas eu queria mostrar para você aqui também, para você entender um pouquinho que fase do Bitcoin que a gente está, tá? Isso aqui é importante a gente poder ver aqui. A gente olha esse gráfico aqui agora, esse aqui é um gráfico que ainda de muito curto prazo, né? A gente está numa fase do Bitcoin aqui de curto prazo. Eu vou mostrar aqui um gráfico importante para você ter uma visão um pouquinho mais de longo prazo. Inclusive esse gráfico eu vou deixar na descrição do vídeo, se você quiser olhar ele para você poder mostrar, inclusive para alguns amigos, tá? Porque esse gráfico aqui para mim explica o potencial que Bitcoin tem, né, para atingir novos patamares aqui, tá? Então eu vou entrar no gráfico aqui de um índice do Bitcoin, que é esse gráfico aqui, tá? Vou tirar o zoom um pouco dele aqui. Esse gráfico aqui, obviamente, na escala logarítmica. Vou só tirar o volume também aqui, porque não interessa muito pra gente aqui. E eu queria mostrar o seguinte, ó. Esse gráfico aqui, pra mim, deixa claro
tá? O potencial que o Bitcoin tem para atingir, né? Então vou só tirar um pouquinho mais o zoom aqui porque para poder ver, porque é um gráfico aqui que eu botei. Eu vou também botar por semana aqui, fica mais fácil de ver, tá? Uma semana que a gente consegue ver melhor aqui o gráfico. Então aqui nesse gráfico a gente consegue ver bem claro aqui, ó, junto com as halvings, o potencial que o Bitcoin tem, tá? Então aqui a gente teve a primeira halving em 2012, a segunda halving em 2016 e a terceira halving aqui em 2020 e está esperando pela quarta halving lá em março de 2024, tá? Então esse aqui é o que eu estou acompanhando, esse gráfico aqui, esse é para mim um gráfico de longo prazo, tá? E se você notar que esse gráfico ele é bem parecido, antes de cada halving a gente tem essas fases aqui muito claras, tá? Então aqui a gente tem a primeira a corrida dos touros, né? O bull market, tem aqui o mercado dos ursos, bear market, primeira fase de acumulação, expansão, segunda fase de acumulação e a gente tem de novo um novo bull market, tá? Aqui depois de 2012. Isso aqui se repete, tá? Se repete aqui de novo, a gente teve aqui de novo o bull market, uma acumulação, expansão, segunda acumulação, entrou aqui na nova corrida dos touros aqui, né? Lá mais ou menos aqui começou, né? Mais ou menos aqui no dia 4 de julho de 2016, né? Junto com a Raven ali. A gente teve ainda uma pequena queda aqui, tá? Então a gente teve uma fase de queda aqui ainda. Aqui em 2017 a gente tirou a máxima, a gente entrou na máxima histórica do Bitcoin, que foi na faixa de 20 mil dólares, né? Agora a gente está aqui numa fase ainda, né? A gente estaria numa fase, né? A gente passou essa fase do bear market. Obviamente aqui, conforme eu mostrei no vídeo que eu falei sobre Bitcoin entrar aí na faixa de 2 mil dólares, a gente não sabe ainda se essa fase aqui ela terminou ou não, tá? E eu tentei buscar algumas informações para provar que essa fase aqui ainda, essa fase terminou ou não. Eu achei um gráfico bem interessante aqui do Glassnode. Vou mostrar para você aqui. Esse gráfico do Glassnode que mostra, ó, a gente pode ver aqui que o Bitcoin entrou aqui numa outra fase. Deixa eu até abrir aqui um pouco maior. O Bitcoin agora aqui ele entrou ele tá numa fase de acumulação muito grande, tá? Então as pessoas estão acumulando Bitcoin. Isso aqui basicamente é quantos Bitcoins que não moveram no último ano, tá? Então a gente consegue ver que tem as pessoas estão acumulando Bitcoin, né, nesse último período aqui de um ano. Então uma fase de acumulação muito grande acontecendo aqui, tá? Então isso aqui para mim mostra que a gente está realmente numa fase de acumulação. Se a gente voltar pro gráfico aqui também, a gente pode estar aqui, né, nessa fase aqui. Olhando o gráfico aqui, né? Mas provavelmente a gente já teria aqui nessa fase aqui, a gente está esperando para entrar de novo num novo bull market, né? Então isso que é importante aqui entender. Conforme eu mostrei no outro vídeo sobre a capitulação dos mineradores aqui, para mim, o que que eu espero que o Bitcoin vai atingir? Qual o patamar que o Bitcoin vai atingir aqui, tá? Nesse gráfico aqui, logaritmo, a gente não consegue assim ver de forma tão clara aqui, né? Porque ele não dá a impressão que o Bitcoin está subindo pouco, mas eu vou mostrar para você aqui, ó. Se a gente olhar aqui, por exemplo, nesse período aqui, ó, 2012, Bitcoin subiu mais ou menos aqui, foi cerca de mais de 10 mil por cento, tá? Dessa fase aqui 2012, nesse bull market. Depois a gente teve aqui no bull market aqui de 2016, 2017, a gente teve aqui o Bitcoin subindo mais ou menos aqui, foi cerca de 4.500%, né? O Bitcoin subiu aqui. Então, praticamente reduzindo pela metade aqui essa subida, né, em termos de percentual. Então, eu assumo que a gente vai conseguir ainda, a gente vai subir pelo menos, eu acredito que menos dessa metade aqui, tá? Eu tô achando que o Bitcoin, na minha opinião, que vai pelo menos subir no próximo bull market cerca de 1.500%, tá? Se o Bitcoin subir 1.500% no próximo bull market, vamos ver aqui qual que é o nível que o Bitcoin pode atingir aqui no gráfico, tá? Então, eu vou botar aqui 1.500% para a gente poder ver. Tá, vou fazer a mesma medição aqui. A gente vê aqui que o Bitcoin pode chegar aqui, ó, se a gente botar 1.500%, o Bitcoin pode chegar aqui na escala logaritmo aqui, olhando, né? O Bitcoin pode chegar nessa faixa aqui de 160 mil dólares, tá? Isso aqui realmente, olhando no histórico do Bitcoin, é muito conservador. O Bitcoin subiu muito em cada bull market. Então, 1.500% aqui, chegando a 160 mil dólares, para mim não é uma coisa difícil de acontecer, tá? Então, tem mais outro fator aqui que eu queria mostrar aqui também, só para a gente poder confirmar essa hipótese aqui. Também tem um estudo do Plan B aqui, que é o Stock to Flow, que eu tenho mostrado em alguns vídeos também esse estudo aqui, que ele mostra aqui exatamente isso aqui, né? O Bitcoin agora na próxima fase aqui, se a gente olhar aqui no gráfico,
em mais ou menos aqui 2021, final de setembro, aqui um ano mais ou menos, o Bitcoin chegaria na faixa de 100 mil dólares, tá? Então, a minha previsão aqui de 160 mil, 150 mil dólares, ela tá acima aqui do stock to flow, mas eu acredito que é bem possível de chegar aqui pelo menos a 100 mil dólares. O Bitcoin vai chegar aqui no, na, daqui a um ano mais ou menos, tá? Então, essa aqui é uma oportunidade única, tá? E o meu jogo aqui, qual que é o meu plano de jogo para o Bitcoin? O que eu estou querendo fazer aqui, então, nessa fase aqui agora, é acumular o máximo possível de Bitcoin, tá? Então, por isso que eu falo muito, ficar atento com quedas de Bitcoin. Sempre que o preço do Bitcoin cai, eu estou comprando para acumular o máximo possível, porque eu sei que daqui a um ano a gente vai estar com o Bitcoin em uma faixa muito maior, tá, do que a gente está vendo hoje. As pessoas não conseguem enxergar isso aqui. Se você vê o gráfico no longo prazo, para mim fica muito claro isso aqui, com todos os problemas que está havendo no mundo, impressão de dinheiro, enfim, que não para, né? Em vários países, bancos centrais praticamente aí, né, tentando, manipulando de tudo que é forma aí, né, controlando, inclusive roubando dinheiro das pessoas, né, de certa forma, com os governos. Aqui a gente vê que o Bitcoin resolve um problema bem grande. O Bitcoin, ele é a revolução mais pacífica do mundo aqui, né, que já existiu. Então, para mim, isso aqui vai ser claro acontecer dentro de um ano, o Bitcoin atingir na faixa de 100 mil dólares, tá? Estou acompanhando aqui de perto, e meu plano é exatamente acumular o máximo de Bitcoin antes disso acontecer. E antes de continuar o vídeo aqui, eu quero agradecer todo mundo que tem assistido aqui o canal e deixado seu comentário. Também deixe o seu like aqui, não esqueça, isso aqui vai ajudar muito o YouTube a trazer a mensagem aqui, mostrar todo o potencial que o Bitcoin tem aí para pessoas que não conhecem esse mercado ainda, tá? E se você também é um trade experiente aqui, não se esqueça de aproveitar aqui tem várias plataformas aqui de alavancagem que eu uso aqui, recomendo, e elas têm uns bônus bem interessantes aqui se você fizer o cadastro e fazer um depósito pequeno de Bitcoin, tá? Então aqui tem a Bybit, Femex e PrimeXBT. Você pode usar aqui e fazer alguns trades de Bitcoin, né, de alavancagem, mas muita atenção aí, é só para traders que têm realmente experiência. Bom, espero que esse gráfico tenha ficado claro para você. De novo, vou deixar esse gráfico aqui na descrição do vídeo. Você pode compartilhar com seus amigos aqui. Também compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos, familiares aqui, todo mundo, para conhecer todo o potencial que Bitcoin tem como investimento aí dentro desse próximo ano, tá? Realmente isso aqui é a oportunidade incrível, né, da década aqui para mim. Realmente não tem um outro ativo aqui que vai atingir o nível que Bitcoin pode atingir, tá? Então, a minha sugestão é: acumule o máximo possível de Bitcoin. Se você está fazendo trade de altcoins, não se esqueça de não segurar a altcoin aí por muito tempo, porque o Bitcoin com certeza vai entrar num novo bull market e você não vai querer perder quando isso acontecer, beleza? Então, só uma coisa que as pessoas têm me perguntado para mim aqui: o que que vai levar o Bitcoin a entrar no próximo bull market, tá? Eu tenho algumas hipóteses aqui, então eu vou abrir algumas notícias para a gente poder ver junto. Bom, a primeira coisa é que então o Ethereum 2.0 chegar. A gente está entrando aqui numa fase de teste já do Ethereum no dia 4 de agosto. Isso aqui é muito importante para escalar o Ethereum. Por que isso? O Ethereum, a gente tem aqui então a famoso DeFi, né, a finanças descentralizada, que vai rodar tudo em cima do Ethereum. Então é muito importante o Ethereum escalar para isso acontecer, tá? O Ethereum vai deixar de ser um blockchain, né, Proof of Work, para se tornar um blockchain Proof of Stake, tá? Então isso aqui vai ser muito importante. Quando isso acontecer, com certeza que a gente vai ter um boom de altcoins. Isso vai levar também, né, mais pessoas comprarem Bitcoin e a gente entrar num novo ciclo do bull market também. Outro fator importante aqui também para mim é realmente a adoção, tá, do Bitcoin, tá? Então, por exemplo, aqui o PayPal, né, está confirmando interesse em criptomoedas, tá? Então, inclusive, estão contratando desenvolvedores blockchain aqui. Isso aqui é muito interessante mesmo. Se o Bitcoin, se o PayPal começar, né, a criar um marketplace para criptomoedas dentro do PayPal, isso aqui realmente vai fazer explodir o mercado de criptomoedas. Só para você ter uma ideia, o PayPal tem mais de 300 milhões de usuários. Se a gente pegar aqui, por exemplo, dividir, né, cerca de 18 milhões de Bitcoins que a gente tem hoje, então aqui, né, então 18 mil, 18 milhões dividido por 300 milhões, tá? A gente teria aqui então cerca de 0,06 bitcoins para cada usuário do PayPal. Não tem Bitcoin para todo mundo. Então, quando tiver uma adoção de Bitcoin, que as pessoas começarem a usar Bitcoin mais, querem comprar Bitcoin, não vai ter Bitcoin para todo mundo. Isso aqui vai levar com certeza uma escassez aqui. Ele é um ativo muito escasso e as pessoas vão se dar conta, vão querer comprar. Vai levar com certeza num bull market também. Aqui, por exemplo, o Mastercard também tá querendo, já está querendo aqui adotar aqui
criptomoedas, né, Bitcoin, enfim. Então isso aqui vai ser levar uma nova adoção. Já existem alguns cartões aqui no mercado que você pode usar, né, o Bitcoin, criptomoedas aqui para fazer transações. Então isso aqui realmente vai levar o mercado de criptomoedas, né, as pessoas começarem a usar Bitcoin, porque você tem um ativo que tem uma inflação muito pequena comparado com outras moedas, como dólar, euro, enfim, tá? Então, isso aqui é muito interessante mesmo aqui, né? Então, aqui é outra notícia do CoinDesk falando que blockchain Bytes, PayPal, Mastercard tá uma polegada, né, mais próxima aqui das criptomoedas, tá? De cripto. Então, realmente aqui o blockchain chegou para ficar, não tem como isso mudar, a revolução tá aqui, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, não se esqueça então de deixar o seu like, se inscreve no canal, ative as notificações e eu vejo você muito em breve. Um abraço!